Chegou, gente. Chegou. Três caixas do Japão lotadas de game. Olha aí. Muita coisa, cara. Muita coisa boa. Então se prepare. Você que é colecionador, não tá inscrito no canal ainda, se inscreva. Porque daqui, ó, vai muita coisa boa pra coleção de vocês, tá? Vou mostrar pra vocês aqui o que chegou em detalhe, gente. Nossa, muita coisa. Eu tava esperando faz tempo já essas caixas. E chegou três de uma vez. Vamos ver o que chegou aí. Ó, dá uma palhinha pra vocês aqui. Pelúcias raras. Nossa, tem bastante coisa. Vou começar por essa caixa aqui, ó. Que vocês estão vendo esse Mariozinho aqui. Esse Mario aqui, gente, não é qualquer Mario. Ó, é um Mario original Nintendo. Tá joia, ó. Nintendo. Porém, esses Mario aqui, eles são mais difíceis de achar ainda. Sabe por quê? Não vende esses Marios. Esses Marios você tem que conseguir, você tem que conquistar eles naquelas maquininhas, sabe? Onde vocês vão com a garrinha assim, pega ele, tem que dar sorte dele não escapar, né? Você vai, joga no buraco lá e consegue. Então, esse daqui é mais difícil ainda. Olha só. Tem quantos palmos aqui? Dois palmos, sei lá. 60, 50 centímetros, mais ou menos, de Mario. Que Mario. Que Mario. Então vamos lá, Mario já foi mostrado, deixa ele pra cá. Ó, joguinhos de Super Famicom Street Fighter Turbo. Ótimo jogo, né? Donkey Kong 3. Esses joguinhos aqui, gente, são tudo baratinhos, tá? Super Mario Kart, olha só que maravilha. Dragon Ball. E essa cara, olha, mais uma Mario World. Mais uma Dragon Ball aqui. Bastante joguinhos de Super Famicom sempre vem, né? Você que nunca viu como que é uma Mario World. Nossa, só porque eu ia mostrar a label. Essa daqui tá com a label ruim. Você que nunca viu como que é uma Mario World original japonesa do Super Famicom, vou mostrar pra vocês agora. Olha como é a label, lindona. Ela é diferente do que a gente já conhece aqui, né? No padrão americano. Bem top, né? Eu cavoquei aqui e tinha mais fitas de Super Famicom. Super Bomberman 3. Baita jogo, né? Também jogos completos. Olha só, isso aqui é uma espécie de Tetris do Super Famicom. Tem aqui também joguinhos originais de PlayStation 2, ó, Tekken. Tem algumas coisas aqui, ó, que vem aí que eu nunca sei, ó. Isso aqui é um calendário do Final Fantasy de Cydia, né? Tem coisinhas, ó, do Dragon Ball. Olha que legal, cara, o Mestre Kami e o menino lá que eu esqueci. Tem Shihan. Continuando com a seção Dragon Ball aqui, também vieram, olha. Esse aqui é o Goku, né? É o Goku. Eu acho que é o Goku. Tá aí, ó. Goku. Tem... Caramba, olha que legal, cara. O Gokuzinho pequeno soltando Kamehameha. E o Tenshinhan lá atrás também. Legal, né? Isso aqui é uma espécie de colecionáveis, né? Olha que maneiro, gente. Bem top. Ó, mais um jogo aqui completo. Tetris. Super Tetris 3. Tetris, pra quem não sabe, é aquele joguinho de monta-monta, né? Que tem uns bloquinhos. Aqui, ó. Aqui é o mais comum de vocês ver desse jeito aqui, ó. Bem legal, completinho na caixa com manual. Eu sei que vocês estavam olhando esse Super Famicom na maleta. Vamos tirar ele aqui agora do plástico e ver como é que ele tá. Coisa linda, né, gente? A maleta do Super Famicom, existe várias maletas, né? Essa daqui é uma das variações da maleta do Super Famicom. Vamos ver como é que ele tá aqui. Bom, controle. Fonte original, uma coisa que tá cada vez mais difícil, é fonte do Super Famicom original. Mais um controlezinho aqui e tá aqui o menino. Aí, ó, Super Famicomzinho. Esse daqui que é a versão japonesa do Super Nintendo, tá? Pra quem não conhecia ainda. Super Mario DX, brinquedo de montar. Vamos ver o que é isso aqui. Ah, olha que legal, hein? Um cenário, cara. Olha o cenáriozinho aí do Mario. Bem maneiro, né? De montar. Bacana. É isso aí. Essas coisas só tem no Japão, né, gente? Incrível. Não tem aqui no Brasil. Bom, legal, né? Tá aí. Deixa eu colocar pra cá. Temos também a boneca, né? Eu digo boneca, mas aquela versão do The Last of Us Parte 2. Essa versão aqui, ela aparece sempre aqui no canal, né? Um dos sucessos de vendas aqui. Essa versão do The Last of Us Parte 2. Eu não vou fazer um unboxing, porque vocês já estão cansados de ver aí, né? Vem aqui uma estátua da Ellie. Vem o jogo.
Também vem steelbook, vem várias coisas de colecionador aqui. Bem maneiro, tá, gente? Ó, tô mostrando aqui pra vocês o conteúdo. Vem essa estátua aqui, o jogo, pulseira, vem bastante coisa. Bem maneiro, tá? Isso aqui altamente colecionável. Você já conhece aí, os mais antigos do canal aí já conhece, né? Ó, veio bastante coisinha que não é... Ah, olha só que maneiro. Olha aí, ó. O Copa, esse aqui é o Bowser Copa. Ele é um boneco de 30 centímetros e ele é assim, ó, montado. Muito top, tá, gente? Ele vem desmontado nessa caixa. Ó como é que ele tá aqui, ó. Original Nintendo, tá? Esse item. Muito lindo, muito bonito mesmo. Uma vez eu fiz a besteira de montar ele, fazer um vídeo pra vocês. E aí eu fiquei meio com preguiça de desmontar ele, porque ele é bem rígido, né? Deixei ele lá na minha estante de coleção, gente. E depois para tirar, eu fiquei com a dó quando vendeu, que combinou muito bem na minha estante de coleção. Muito top, ó. Disponível, tá, gente? Tinha gente aí me perguntando. Quando ver o vídeo aí, já mande mensagem se você se interessou por qualquer coisa. Já mande mensagem que essas coisas vai rapidinho, ó. Fonte original de Nintendo 64. Tá aí. Tem aqui uns cabinhos. Os cabinhos aqui também. Mais fontes originais de 64. Será que tem um 64 aqui? Vamos ver. Tô na expectativa que isso aqui é um 64 aí na caixa. Vamos deixar pra depois, ó. Mais cabinhos. Deixa eu ver o que temos mais aqui, ó. Olha, uma edição do Final Fantasy Adventure Child. Essas versões do Final Fantasy também muito bonitas, né? O que, que é isso aqui, ó? Final Fantasy Creatures. Um action figure das criaturas do Final Fantasy. Esse bichinho aqui, ele deve ser do One Piece, né? Não sei, gente. Comenta aí se vocês sabem quem é ele. Olha, o Lapras. Que legal, do Pokémon. Ó. Bonito, né? Ó? O Lapras do Pokémon. Ó, o Jigglypuff. Caramba. Jigglypuff, preciso de um bichinho desse aqui, porque eu tô tendo umas noites de sono bem ruins. Quem sabe não me ajuda, né? O Tekken 2, original de PlayStation 1. Deixa eu arrancar aqui pra vocês verem. Ó, coisa linda. Baita jogo de lutinha, né? Cabeça de onça ali, ó. Tem o capoeirista, né? Bem legal aqui, um jogo bem icônico dos fliperamas. Soul Calibur 4, olha só como que é diferente a capa japonesa do jogo do Play 3, né? E aqui eram os itens que estavam embalados, tá? Olha só, Biohazard Code Verônica, completinho, tá? Com luva. Aqui tá o jogo, ó, do Dreamcast, né? Ó, CD2. Panfletinhos, as coisinhas. Manuel. Manuelzinho dele, CDzinho 1, e tá aqui, ó, o jogo top Resident Evil, ou Biohazard, né, na versão japonesa, Code Verônica. Aí, ó, Rockman X4 de PlayStation 1, Rockman X4, Play 1 também, top, ó, que maneiro, hein? Tá aí, dois discos e o manual. Essas coisas que vem do Japão é top, né, gente? Tudo completinho. E os caras deixam o negócio bem novinho ainda, né? Ó, Rockman X5. Tem dois desse, ó. Dois Rockman X5. E aqui veio uma infinidade de jogos do Neo Geo CD. Olha só. Eu acho que aqui embaixo aqui agora é um Neo Geo CD, hein? The King of Fighters 97. Olha que coisa linda. King of Fighters 97 de Neo Geo CD. Neo Geo CD, ele não tem trava de região, tá? Então, se você tem um Neo Geo CD americano, você pode pôr um jogo japonês que ele vai funcionar de boa. Tá joia? Agora vamos ver aqui o último item da caixa. O que, que é isso aqui? PS... Oh! PS4 Pro The Last of Us Parte 2. Será que esse bilhete é verdade? É isso mesmo, gente. Caramba, hein? Que top. Tá aí, ó. Baita item que tá fazendo sucesso. Tá cada vez mais cobiçado. Por ser um jogão. E também pela série da Netflix. Tá fazendo maior sucesso. Tudo de The Last of Us. Tá difícil de encontrar.
E tá aí, ó, The Last of Us Parte 2, né, o PS4 Pro da edição do The Last of Us. Olha só, gente. Tem aqui uns adesivinhos aqui do Japão, japonês. Mas tá aí, ó, que coisa linda, hein? Deixa eu fazer aqui um unboxing bem rápido para vocês verem como que é esse videogame, que ele é lindo, é lindão. Bora lá? E tá aí, galera. Olha aqui o meninão, hein? Ele tem aqui, ó, isso em baixo relevo, bem legal, né? E brilha, hein? Danado brilha. Ele é um prata. É um prata chumbo, sei lá, cobalto. Como é que é essa cor aqui, gente? Eu não consigo identificar que cor é essa daqui, ó. E o controle também, ó. O controle também é um show à parte. Olha só que maneiro. Que cor linda. Cor muito bonita. E tá aí, galera. Tudo disponível para venda, tá? Se interessou por qualquer coisa aqui, meus contatos estão aí nos comentários e na descrição do vídeo também. Manda mensagem. E lembrando que toda terça e quinta-feira vocês têm um compromisso nesse canal. Ele tem live de vendas a partir das 8h30 da noite, tá joia? Bora trocar uma ideia nas lives e crescer a coleção, vamos lá? Espero vocês lá, tá bom, gente? Muito obrigado. Se precisou qualquer coisa aqui, me chame aí, que essas coisas vão rápido, tá? Valeu, galera, é nóis. Bora lá. E sobre as outras caixas, gente, eu vou dividir em mais dois vídeos, tá? Eu vou fazer um vídeo abrindo essa e um vídeo abrindo aquela ali também, tá joia? Então não perca o unboxing das outras caixas.